E aí, crocheteira, vou mostrar como eu costuro os meus amigurumis, principalmente a parte do pescoço, que geralmente é mais complicadinha de fazer, e eu vou mostrar como eu faço. Gosto de usar agulha com curva, assim, agulha curvada, que me ajuda a achar os pontinhos mais fácil. Aqui eu já comecei um pouco, então sempre ajusta o fio para ficar bem apertadinho. Deixa a câmera focar aqui. Aí. Vou procurar sempre a parte de trás de cada pontinho. Então, eu passo a agulha por trás do ponto, procurando esse fiozinho que fica atrás do pontinho. Passo a agulha por trás dele e puxo todo o fio apertando. Vou pro ponto da parte de baixo, ou o oposto, né? E procuro o mesmo fiozinho passando por trás do ponto. E vou fazer isso em todos os pontinhos da onde eu tenho que costurar, principalmente essa parte do pescocinho, que tem que unir duas partes que estão abertas. Bracinhos e perninhas você pode fazer assim também, que fica o acabamento mais bonito. Procurando sempre, então, o pontinho por trás do pontinho, passando a agulha e vai puxando o fio para ele ficar bem ajustado. Essa costura fica bem invisível, assim, gosto bastante desse jeito. E esse é o jeito que eu faço. Deixei nos comentários qual o jeito que vocês gostam de fazer. Curte e comenta aí. Até o próximo vídeo!